Pessoal, bem-vindos à Horta do Chico Abelha. Nós já publicamos o primeiro vídeo, né, que foi o começo, como é que nós cercamos e começamos a colocar as plantas que exigem menos cuidados. Hoje, nós vamos ensinar para vocês como é que se faz um canteiro básico, né, do jeito que eu faço, e vamos colocar algumas plantas a mais do que aquelas que a gente já plantou, e vamos mostrar para vocês como é que estão aquelas plantas que já foram plantadas semana passada, acho que faz uma semana, né? Bom, antes de começar a mostrar essas plantas, eu queria mostrar para vocês o que que eu fiz no meu composto. Eu falei para vocês que o meu composto, ele basicamente é terra, palha, cinza e resto de cozinha, menos carne e gordura. E eu jogo sempre as sementes. E no meu composto acaba nascendo abóbora, pepino, pimentão, tomate. E assim eu acabo deixando que ele se transforme num canteiro naturalmente. Só que a minha vizinha, a Clotilde, ela tinha muda de tomate que ela ia arrancar, porque estava nascendo no meio do canteiro dela, e ela deu para mim. Então já coloquei no meu composto, eu fiz um buraquinho, coloquei um pouco de terra e esterco, e olha o tamanho que já estão os tomates, com uma semana, olha. Mostra ali o pé de tomate ali. Tá vendo, gente? Olha aqui, já tem um pé de tomate que já tem florzinha. Se vocês, olha aqui, ó, dá para você ver a florzinha? Então, já tá com flor. Daqui sei lá, o máximo uns 20 dias já vai dar flor. Então, gente, isso é uma coisa que a gente tem que prestar atenção. Às vezes tem mudas que estão aí na natureza ou no canteiro do vizinho que dá pra gente trazer pra gente. O vizinho vai jogar fora. Eu olhei, perguntei para ela, ela falou: "Ah, pode pegar porque eu ia arrancar mesmo". Então, isso é uma coisa importante de vocês ficarem de olho nas possibilidades, né? O que o vizinho está plantando e está dando certo é porque você pode fazer na sua horta também, que é adequado àquele clima, é adequado àquela terra, certo? Então eu vou mostrar para vocês primeiro as plantas que eu resolvi plantar. Na verdade eu ia plantar repolho e salsão, porque são plantas que se a gente não exige muito cuidado. O repolho você não precisa esperar dar aquela cabeça para usar. Você pode ir arrancando as folhas que estão fora dele. E vai comendo, vai botando na sopa, tá? Ela é um pouco mais verde, ela é um pouco mais durinha, mas ela é repolho também, né? E você tem repolho ali por 2 meses. Você não vai ter uma cabeça só de repolho que você colhe e vai usar. Você pode ter repolho por muito mais tempo. Então você espera ela formar um certo tamanho, assim, quando ela atinge os 40 centímetros, começa a formar a cabeça, aquelas folhas de fora já são legais também. E o salsão é outra planta que você usa de salada e de tempero. O talo dele é uma delícia, é branquinho, você faz bota no salpicão, é uma delícia o salsão. A última que eu tive durou 6 meses. É só você ir colhendo as folhas, você não arranca a planta, arranca as folhas, joga um pouco mais de esterco e terra boa por cima e rega sempre, que ele vai te produzir folhas assim durante muitos meses, né? Vamos mostrar lá as plantas. Aqui, ó. Esse aqui é o salsão. Ele é parecido com a salsinha, só que ele vai dar uma planta maior e os talos são mais grossos, né? Os talos são brancos e mais grossos. Essas mudinhas eu já comprei prontas, facilita a vida da gente, porque se eu fosse esperar fazer por semente, plantar a semente, ia me dar um grande trabalho. Isso aqui demora pelo menos um mês para chegar aqui nesse clima de inverno que a gente está, né? Então, assim, se eu fosse fazer por semente, eu tinha que fazer uma proteção de chuva forte, proteção de sol forte, botar um sombrite por cima e para proteger das temperaturas mais altas e mais baixas e da chuva, né? Essa aqui é a minha muda de repolho, que ela não está muito bonita, mas eu espero que com um pouquinho de cuidado ela vai para frente. Eu vou ficar uns dias aqui, ela vai pegar legal e quando eu sair daqui eu espero que ela já esteja maiorzinha, né? Ela está bem feia, viu? Mas eu tive que comprar porque só tinha essa. Bom, agora eu vou falar das plantas que eu peguei com a Dona Graça, uma amiga minha que produz aqui vizinha. Eu fui pegar a muda de losna na casa dela. Losna, para quem não sabe, é Artemisia absinthum. É uma planta que eu reputo como muito boa para o estômago e assim digestão em geral. Ressaca também é legal, losna, né? Ela é muito amarga, mas como eu gosto de amargo, eu vou plantar e eu quero ter na minha horta. E eu não sei, eu gosto muito dessa planta, eu acho que ela é uma planta forte, assim, Vou sabe pegar ela de aquelas. pertinho. Isso.
Ela é uma planta meio mágica para mim, eu não sei porquê. Ela tem cheiro bom também, né? Eu acho muito bom o cheiro Eu dela. gostei também. Parece que ela me protege, sabe? Assim, que eu me dou bem com ela. Eu gosto dela. É uma das primeiras plantas que eu, medicinais que eu conheci. E eu acho que ela não só é boa para aparelho digestivo, ela deve ser boa para outras coisas também. Além de, eu acho que ela é bonita. É. Ela dá uns arbustinhos pequenininhos, ela enfeita muito bem os jardins, tá? A losna é só você. A dona Graça me deu com raiz, mas dá para pegar só um galinho dela também dá. Se você pegar um galinho e enfiar na terra, vai dar. Esse aqui vai pegar rapidinho, tá, gente? Essa aqui não dá para vocês verem bem, mas eu vou botar a imagem do que eu quando colhi na casa da dona Graça. Eu chamo ela de lípia. Tem gente que chama de erva cidreira. Ela dá uns arbustos assim, com uns ramos bem compridos, uma florzinha roxinha. Ela tem o mesmo gosto que a erva cidreira e o mesmo uso que a erva cidreira, né? É um calmante, é bom pra gente relaxar para dormir. E tem uma outra que a turma chama de erva cidreira, mas eu chamo de melissa essa aqui. Essa aqui é a melissa officinalis, que veio lá da Europa. É uma planta que tem um cheiro muito peculiar, também é usado como mesma coisa que o capim-cidrão, capim-santo, erva-cidreira. É a melissa, é calmante também, tá? É um chá dela, é delicioso. A dona Graça também me arrumou uma mudinha, já tá pega no vaso, mas ela também pega de galho, que esse galinho se quebrar já pega, tá? Olha, isso aqui vai originar a planta, ó, uma folha. Eu vou colocar ela na terra, ela vai começar a sair. Aqui assim, dessas reentrâncias vai sair uma muda. Cada reentrância sai Nossa, uma mudinha, né? Então esse aqui é super fácil de coisa. pegar, é um mato e ele é bom para um monte de coisa, assim, para como assim, azia, aquela coisa de A uma digestão. não é uma digestão, gastrite, assim, quando você tá com uma gastrite leve assim, dá para usar isso aqui que resolve. E também para cicatrizante, tá? Tem outros usos que eu não conheço. Os que eu conheço são esses aí. Ela é uma planta legal porque ela é ornamental também. As flores dela dão umas florzinhas penduradas para baixo, que são bem bonitinhas também, gente. A outra que a dona Graça me deu foi a penicilina. Eu nunca usei essa planta. Dizem que é um antibiótico natural e ela é bonita porque ela dá um arbustão assim grande, né? E é enfeita e é usada para remédio. Agora, eu nunca tive que tomar esse negócio aqui. Mas talvez eu devesse experimentar, né, uma hora que eu tiver com alguma Ou infecção. pelo menos pesquisar, deve ser feito chá dela, É. então. A turma chama de penicilina, eu não conheço outros nomes dessa planta. Essa aqui é uma planta que eu gosto muito também. É uma verdura que chama-se azedinha. Essa verdura aqui, ela é legal porque no inverno e no verão ela dá. Não exige muitos cuidados, né? Ela é uma toceirinha aqui, eu posso dividir essa toceira em umas 4, 5, porque vai dar um monte de muda. Mas eu, para mim, vai dar uma toceira só porque eu não vou comer tanto dela. Até porque quem tem problema de rim não deve comer muito ela. Por Porque quê? ela tem uns cristalzinhos que não são muito legais. Então, assim, não é para comer todos os dias essa planta, tá, gente? Vocês comam de vez em quando. Pode usar para temperar a salada, porque ela tem um sabor azedinho. Então, de vez em quando você usa lá. Ah, hoje estou com vontade de usar uma azedinha para dar um sabor diferente na sua salada. Como se fosse uma salsinha, cebolinha, É assim. isso, é. Só que ela é um sabor meio azedinho. Ela não tem aquele sabor que enche a boca assim. Ela tem um sabor meio picante só. Picante. E essa aqui, olha que tem várias plantas aqui. Que engraçado. Eu vi essa sálvia aqui, que eu uso como tempero a sálvia, mas parece que ela tem várias outras propriedades. Eu não conheço, né? Tava junto com uma muda de arruda, que eu falei, eu quero ter arruda também na minha horta. Que eu não uso para nada arruda, mas diz que é boa para proteção, né? É. Então, vamos botar aí. Aí veio junto com o pé de tomate e veio junto com a Maria Sem Vergonha também. Então, Oh, que eu vou plantar vizinha. todo mundo junto, eles vão ter que conviver aqui no condomínio. Já vai ficar todo mundo junto. Condomínio abelha. O condomínio dele. Aí a última planta, a última não, tem mais duas assim. É o melão de São Caetano, que eu vou jogar num canto ali. Deixa eu mostrar ele de pertinho. Que lindo. É, o melão de São Caetano, essas sementinhas são comestíveis. E eu sei que é usado para colocar dentro do sabão. Quando a pessoa está fazendo sabão, coloca a planta mesmo do melão de São Caetano, porque tem poder de limpeza muito maior. E realmente, a gente ganhou de uma amiga nossa, Ana Padovani, um sabão, que ele ficou muito melhor. A Adriana usou para lavar roupa, disse que clareia muito mais.
E eu estou usando na pia. Ele é um sabão que parece que ele faz espuma mais fácil e na hora que vai enxaguar ele sai mais fácil também. O melancão quetano também é uma planta bonita, porque você pode plantar na seca, ela vai enfeitar com Posso te essas. perguntar uma coisa? Pode. Mas esse melão de São Caetano é aquele que você falou do soldado? Sabão de soldado? É. Não, sabão de soldado é uma árvore. É uma árvore que dá umas bolinhas assim, que você usa a bolinha seca Ah, como tá. sabão. É Tá. outra coisa. E aí também a dona Cida deu pra gente esse mini cará Deixa aqui, eu ver, quero de que pertinho. ele é muito pequenininho. E ela diz que esse cará é medicinal. Ralado, ele dá para comer, mas você pode fazer emplastro para puxar abscesso, para puxar até espinho, ferpa. Ele Furúnculo. furúnculo, ele puxa as coisas para fora, tá? Ele é mini, você vai comer, mas você vai ter um trabalho enorme de descascar, porque eles são muito pequenininhos, né? Para você tirar a casca deles. E mas ele, olha, eu achei ele uma gracinha, porque ele parece um bonsai, né? É muito É legal. Eu não lindo. conhecia ele. Ela fala que são os dedinhos. Compensa cozinhar com casca e tudo, e aí É, puxar a casca, puxar, assim, eu que acho deve soltar espremer, deve, fácil. boa É. ideia, dava uma espremida, né? Mas ele é lindo. Gente, então vamos fazer uma primeira coisa. Eu quero primeiro mostrar para vocês como que eu vou faço o meu canteiro, né? Eu naquele saco ali, ó, eu já peguei esterco, eu já peguei um pouco de esterco e eu vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer um canteiro aqui, ó. Pode chegar bem perto, né? Eu peguei o esterco no pasto, mas o ideal é você pegar aquele esterco que fica lá num canto, assim você vai juntando todo dia, vai, ou quer dizer, quem limpa a mangueira vai juntando todo dia, aí ele fica mais macio de você pegar. Esse aqui está ressecado do sol, então eu vou ter que fazer um tratamento especial neles. Eu vou explicar para vocês. Primeiro, ó, você pega um pouco de água e molha ele, porque ele está bem ressecado, tá? E aí, essa água vai ajudar ele a se quebrar. Eu depois eu vou vir com o cabo da enxada aqui, ó, e fazer ele se quebrar, tá vendo? Mas enquanto ele vai absorvendo essa água, eu vou soltar um pouquinho da terra, que vai ser a terra onde que eu vou plantar algumas mudas, tá? Ó, gente, eu tiro as pedras porque elas atrapalham o desenvolvimento da raiz. Dizem que terra que tem pedra é boa, porque ao longo dos anos ela vai se esfarelando e vai soltando os minerais e vai adubando a terra de alguma maneira, tá? Então a terra que tem pedra, ela não é necessariamente ruim. Ela pode dar um pouco de trabalho para vocês tirarem as pedras, mas ela é boa porque ela vai mineralizando o solo. Olha, gente, quanto mais vocês quebrarem a terra, melhor. Porque num torrão desse, a raiz vai ter dificuldade de entrar. Mas se vocês esfarelarem, vai ficar mais fácil para a raiz se, para a raiz entrar na terra. Então dá um pouquinho de trabalho, né? E essa terra não podia molhar. Pode? Porque também não quebrava mais fácil. Pode, mas ela está quebrando fácil aqui, ó. Ah. Não tá ruim não. Tem pior que essa. Tem, né? Tem. Esse esterco não tá 100% ainda seco e maduro, né? Curtido. Então o que eu vou fazer? Eu vou preparar esse canteiro, mas eu vou plantar minhas mudinhas num outro canteiro que eu fiz aqui. Aqui do lado, que já fiz semana passada, que já tá mais curtido o esterco, tá? Então, esse aqui eu preparo hoje para plantar daqui 4, 5 dias, tá? Ah, tá. Que aquele lá foi o mesmo processo e já tá pronto, né? É, isso. A mistura e a massa, né? É. Amasso não, misturo mesmo só. Ai, esse tanto que se amassou já tá bom. Tá bom, é porque agora eu vou fazer assim, ó. Ah, com a ponta. É. Aí dá uma misturada. Uhum. Tá vendo? O melhor mesmo é se tivesse tudo pulverizado, né? Pulverizado é o quê? Não, se tivesse tudo assim, ó. Ah, tudo assim. É. Mas depois eu vou mexer mais nessa terra aqui ainda.
Próxima vez que eu vier aqui eu vou mexer. Dá uma revirada. É. Mas igual você falou, se ela tivesse um pouquinho mais úmida, ficava mais fácil de trabalhar. Então vou jogar um pouquinho mais de terra, de água. De água. É. Quem sabe daqui a pouco ela fica melhor. Aí ela quebra mais fácil, sabe? E eu vou fazer uma outra coisa. Eu vou buscar ali um pouco de cinza, que eu queimei uns galhos de araucária, e vou jogar a cinza aqui. Tá? Porque meu canteiro tem isso. Terra, esterco e cinza. Se tiver compostagem, posso usar a compostagem no lugar do esterco. Tá? Posso plantar direto na compostagem. Só que é um desperdício, porque composto é uma terra muito rica, então eu misturo sempre com um pouco de terra. A não ser que eu queira uma abóbora assim para ficar maravilhosa. Aí eu planto no esterco com um pouco de compostagem direto. É. Aí ela vai ficar maravilhosa, a abóbora vai dar criada. Faz tantinho já deu. É, então gente, vocês tendo cinza, usem sempre. Porque cinza é um adubo e tanto, viu? Se vocês tiverem fogão de lenha, não jogue fora a cinza. Misture na terra. E assim, jogar no pé da planta, eu acho que é meio desperdício, até porque ela vai lavar com a chuva, né? Então incorporem sempre na terra, porque vai render mais, tá? Vocês vão obter mais resultado, tá certo? Isso aqui, na verdade, está misturado com um pouco de terra. Não é só cinza, né? Mas... não vai aparecer, né? Não. Vamos lá. Então vamos dar uma misturada. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar as mudas com a ajuda da colher de pedreiro e vou colocar aqui. As mudas nem sempre saem aqui desses tubetes, né? Aí você empurra. Aí a gente empurra com o pauzinho, né? Para plantar é simplesmente isso, ó. Aqui, distância mais ou menos um palmo. Aqui também, mais ou menos. Eu nunca meço, eu tô medindo só para vocês terem ideia, né? Então agora é o repolho. Então, aqui o repolho eu vou plantar, mas não vai ser definitivo, porque eu vou transferir ele de lugar ainda. Ele ainda dá uma muda de lugar, porque ele começa e depois eu vou colocar ele numa terra melhor, porque ele precisa de espaço. O repolho, olha, ele tomaria um repolho só, aqui cabe dois repolhos só. Então eu vou plantar todos aqui e depois eu transplanto para outro lugar, quando ele estiver maiorzinho, tá? Certo? E é necessário isso? Primeiro colocar num lugar? Não é legal colocar já num lugar definitivo? Daria. Se a terra fosse muito boa, se eu regasse todos os dias, se eu cuidasse bem, daria para fazer isso que você está falando. Mas como eu não vou ter muitos cuidados, então eu vou deixar ele crescer mais ou menos assim, uns 30 centímetros. Aí eu vou colocar numa outra. Aí eu vou fazer uma cova grande para ele, bastante esterco e terra solta. E aí ele vai. Tá? Tá, amor, explica para as pessoas por que você está falando que você não vai ter muito cuidado. Porque eu não fico muito tempo em casa, eu viajo muito, não estou sempre para regar e não vou ficar pedindo para meus vizinhos virem regar aqui, né? É. Então, acontece isso, eu não posso ficar direto, né? Mas, e aí, por isso eu escolho plantas, né? Teve gente que falou assim, ah, mas isso não é uma horta, né? Eu falei assim, olha, mas é que eu não posso ficar direto, então eu escolho as plantas que... se viram sozinhas, que não precisam de muito cuidado, né? Tem que adequar o nosso meio de vida, nosso modo de vida, né? Que nem eu falei da outra vez, a nossa vizinha planta alface, não consome alface, ela dá pra gente. Então a gente consome alface dela, couve dela e tal, né? E, então, assim, eu não vou plantar coisas que eu sei que vão morrer se eu não estiver aqui cuidando, certo? Bom, agora eu vou regar.
E vou regar também essa terra, porque essa terra aqui, que é o canteiro que acabamos de fazer, ele precisa de água para amolecer. Depois eu vou vir com a enxada para cavar mais, tá? Deixa eu explicar isso aqui. Se você quiser fazer muda na sua casa, isso aqui é um negócio bem legal de fazer muda. Você vai nos lugares, nessas casas de agropecuária, elas vendem um substrato, que é uma terra preparada, que você coloca aqui e coloca semente, né? Enche isso aqui e coloca semente. E aí, quando você vai arrancar, ela não vai sofrer, né? Não é, é diferente de você fazer num canteiro grande e depois ter que arrancar uma por uma, né? Com o torrãozinho, porque aí a planta sofre na hora que você transplanta. Que a raiz se espalhou É, a raiz se espalhou, aí você vai cortar e rebenta e tal. Nisso aqui não, ela forma uma coisa sólida, que na hora que você coloca ela não sente, praticamente ela não sente. Isso aqui podia estar um sol forte que ela praticamente não ia sentir, desde que ela tivesse recebendo sol também, porque se tivesse na sombra aí ela sentia, né? Bom, agora a nossa próxima planta vai ser a azedinha. Eu vou fazer duas mudas dela assim, ó. Eu vou cortar no meio, ó, tá vendo? Com isso aqui, ó, com a colher eu corto. E daria para fazer mais, viu? Aqui tem várias mudas que dá para fazer. E eu vou plantar aqui, ó, do lado do nirá. E ó, ela é forte, ela se vira aí sozinha agora, tá? Lindo. Tá? Isso aqui não exige cuidado praticamente. Bom, plantado o nirá, a próxima planta eu vou jogar ali no nosso composto. Que É será? o mini-inhame, será? Não, o que eu vou fazer Não com ele? sei. Ah, acho que eu já sei. Vou jogar do lado da bananeira, que tem bastante terra solta, e ali ele vai se virar sozinho também. Tá bom. Então, peraí, deixa eu te acompanhar e mostrar o que tem na sua mão. Não, mas já viu, né? Então é esse aqui. Ai, a capuchinha tá maravilhosa. Gente, olha que coisa mais linda. Ela vai dar tanta flor. Então eu vou plantar alguns aqui, ó. Vou plantar esse que tá com a folha já. E esses aqui eu vou jogar em outros lugares, vou espalhar por aí. Ah, bom. Então eu gosto de fazer isso, né? Não plantar num lugar só, porque às vezes a planta tem afinidade com um lugar e não tem com outro. Aí se eu coloco todas as minhas sementes no lugar que ela não tem afinidade, vai eu morrer ou vai se desenvolver muito mal ali naquele lugar. Então, assim, jogando em outros lugares, eu tenho mais chance que dê certo a planta, né? Sim. Eu vou jogar um pouco aqui do lado da Ora pro Nobis. Plantar algumas aqui, ó, duas. Do lado da Ora pro Nobis. E da taioba, né? Que a taioba, isso aqui nós plantamos semana passada, ela ficou meio fraquinha porque eu não reguei, mas ela não morre, porque a taioba é uma batata também que não morre, tá? Vamos achar E outros lugares. agora? Agora vem pra cá, aqui, ó. Então, aqui é um lugar que eu já plantei do inhame vermelho. Então, eu vou plantar aqui nesse cantinho desse outro. E, ó, inhame é uma coisa que não é exigente. Você pode jogar aqui, ó. Joga uma terrinha por cima e pronto. Eu vou até esquecer que ele tava aí, né? Mas já chega uma hora ele vai brotar. Quando começar a chuvarada, Aí né? a gente tem uma surpresa. E a gente tem Oh! assim, eu gosto disso aí, porque tem. Por isso que eu gosto das plantas rústicas, né? Elas dão essas boas surpresas pra gente. Eu não tinha mostrado semana passada. Eu falei que eu plantei o hortelã, né? E não mostrei onde que é. Olha como ele tá bonito, ele tá saindo aqui, ó. Tá vendo? Esse hortelã tinha aí jogado por aí no mato. E eu coloquei nesse canteirinho aqui que era para proteger. E para eu poder saber onde que ele tá. E olha os tomatinhos nascendo aqui, tá vendo? Isso aqui é tomate. Ele aparece? Então, aí daqui a pouco eu vou vir aqui arrancar essas mudas de tomate, né? E bom, olha, a Ora pro Nobis parece que ela já pegou também aqui da semana passada, né? E esse aqui é o hortelã graúdo, que ele ainda tá meio feio. Que é Porque aquele que a Alexandrina tem, né? é hortelã graúdo, é. Ficou meio feio porque aqui tá muito. Ele não criou raiz ainda, né? O hortelã graúdo.
Mas ele vai criar raiz e agora tá frio, então ele vai devagar mesmo, tá? Então vamos para a próxima planta? Que será? Vamos plantar aqui fora. A gente já plantou aqui semana passada, para vocês verem, o manjericão, o alecrim. Isso aqui que eu não sei Peraí, o manjericão, manjericão. o alecrim. Esse aqui que a dona Cida deu, que eu não sei o nome, que chamaram de saião. Esse aqui que é o bálsamo, né? Ah, não, é esse aqui também a dona Cida chamou de bálsamo grande, bálsamo grosso. Bálsamo Esse bálsamo grosso. grosso ela chamou. Esse aqui é o bálsamo pequeno, né? E esse aqui é a babosa. Linda, Vocês veem que querida. elas estão bem, elas não precisaram de. Só dei um pouco d'água para elas, né? Tão lindas. E Tá tudo agora lindo. eu vou plantar aqui fora a sálvia com a ruda. Não, acho que eu não vou plantar aqui fora, não. Vou plantar lá dentro, melhor. Eu Eu acho. acho que vou plantar lá dentro, né? Ó, comprei uma cavadeira nova. Lindona. Chico e sua cavadeira. Ótima ela. Brinquedinho novo. Gente, isso aqui é uma ótima academia. Não sei se a gente falou da outra vez, mas isso aqui, ó. Eu não vou ficar um cara super musculoso, mas eu vou ter uma boa força, viu? Com certeza. Chico tem. Chico é forte. Sou magrelo, mas É forte. resolvo. Tem pegada, né, amor? Tem. Bom, o que que eu vou plantar aqui? Eu acho que eu vou plantar esse mix Isso, de lindo. plantas assim maravilhosas, que é o a sálvia, a ruda, o tomate e a Maria Sem Vergonha. Eu gosto de plantar as plantas juntas assim, como chama, nasceram aqui juntas. Talvez elas queiram continuar juntas, não Queiram sei. crescer juntas, já vieram juntas, É. pronto. Então, esse canteiro aqui, depois eu vou jogar mais esterco, porque como tem o tomate gosta bastante de esterco, né? Então eu vou ajudar o tomate. Na verdade, que eu já vou pegar agora um pouco para ele. Aí eu já coloco bem do lado dele aqui, ó. E cubro com terra. Que aí eles vão gostar. Vocês vão ver, isso aqui vai ficar lindo, porque essa aqui vai dar flor. Ai, vai ficar lindo É. mesmo. Vamos ver que cor que vai ser essa Maria Sem Vergonha, né? E aí, gente, água, agora água nisso aí, hein? É, todo mundo jogando água. Principalmente porque o ar tá seco, então a planta sofre muito se você mexe com ela e não joga água, tá? Quando você transplanta, nenhuma quantidade de água é demais. Você só não vai afogar ela, né? Mas você pode sempre estar deixando a terra úmida. Tá filmando? É que às vezes eu fico sem saber o que que eu filmo. Porque eu não consigo pegar tudo. A não ser que eu fique longe. Aí você não fala. Não. A gente olhando parece tão fácil isso, né? É, vem pegar, É por favor. difícil pra É pesado. caramba. Oh, Prontinho. que A Melissa já está plantada. belezinha. Oi, Melicinha. Vamos regar agora. Aguinha. Aguinha pro neném. Pronto. Próxima. Próxima. Ah, Que era esse mesmo? esse aqui é lípia que eu chamo, né? E que tem outro nome. Vê se não dá para plantar em algum lugar. Outro que já está pronto. Fala o nome dele, outro nome. É erva cidreira, lípia, Aham, melissa. já lembrei. Tem, e os pessoal troca o nome um pelo outro, sabe? Então vamos plantar aqui, ó. Eu vou plantar, como ela ainda vai ter que enraizar, eu vou plantar mais na sombra ela, tá? Essa melissa, essa lípia ou melissa ou erva cidreira é uma planta muito forte. Então assim,
É só praticamente enfiar na terra que ela vai dar. Eu vou botar um pouquinho de esterco e terra boa também para ajudar ela. Mas ela ia sair nessa terra aqui, ela conseguiria sair. Então, botei um pouquinho de terra com esterco e cinza. E agora é só enfiar o galho aqui, tá? Agora esse aqui eu preciso botar umas pedras aqui. Bem-vindo, viu? Tinha mais um. Posso, senão eu vou plantar. Eu vou plantar a penicilina agora. A penicilina eu vou jogar ali naquele canto. Espero que ela saia daqui. Na cerca? É, porque aqui tem a terra tá bem solta, tá vendo? Eu nunca plantei isso aqui, mas eu acho que só enfiar na terra ela vai pra frente. Eu vou achar um outro lugar, eu vou deixar ela aqui, mas eu vou achar um outro lugar que eu fiquei meio. Talvez o chuchugeiro vai querer abafar ela, né? Então eu vou Chuchu gelo. achar um outro lugar. Um lugar aqui pra fora. Vem aqui, ó. Aqui, do lado do alfavacão. Eu não sei porque esse alfavacão ficou meio triste, viu? Ó, eu vou jogar aqui, ó. Nesse canto. Esse aqui tem cara de ser aquelas plantas que pega de qualquer jeito. Se você esquecer dela, ela vai voltar. Então, depois eu vou jogar uma aguinha nela aí. Eu vou jogar água aqui, ela vai escorrer até aqui, ó. Um pouquinho de água para nossa amiga. Penicilina. Certo? Não. A última planta agora que eu vou plantar é a losna. Eu vou fazer um buraco aqui, vou jogar, vou botar terra, esterco e cinza. E como ela já tem um pouquinho de raiz, então ela vai pegar legal. Se ela não tivesse raiz, eu ia tomar um pouquinho mais de cuidado. Mas e fazer uma terra mais fofinha e cuidar mais. Mas como ela já tem raiz, mesmo que ela murcha e as folhas morram, ela vai voltar, tá? Que você rega a horta? Então, a horta eu rego na hora que está seco, né? Tem gente que acha que precisa regar na hora de manhã cedo e no fim do dia, mas eu, Sim. se a planta está com sede, eu vou regar aquela hora, porque Fala. a planta às vezes está esturricada e eu vou ficar esperando o fim do dia? Não, eu vou jogar água nela. E eu já joguei água com sol e tal, eu não vejo muito É. problema nisso, não. O que mais agora? Tem aquele negocinho Ah. amarelinho. Então, o último que sobrou foi o melão de São Caetano, que eu vou jogar num lugar que ele vai virar sozinho. Eu vou jogar do lado da cerca ali, tá? A gente ganhou umas sementes secas também da dona Graça. Graça, mas eu vou jogar ele ali no mato, na cerca, né? E aí eu espero que ele venha, que eu acho que ele vem, Tá. tá bom? Que ele é forte, ele é da natureza. Aqui, gente, eu vou espalhar a semente dele aqui, ó. Espero que ele venha. Ele tinge a mão, amor? Não sei, acho que não, acho que é só agora. Certo? Porque na verdade esse melão de São Caetano, ele tem na natureza. Daqui a pouco ele vai aparecer aí. É que eu não tô vendo aí, não conheço todos os lugares aqui. Que nem agora eu acabei de ver, eu não tinha visto. Ó, isso aqui é aquele moranguinho selvagem, né? Tá Ai, que vendo? Esse legal. aqui daqui a pouco ele já vai dar aqui. Praticamente eu já mostrei para vocês o que eu queria mostrar hoje, só que tem duas coisas que eu esqueci. Uma delas é a semente de melão de São Caetano, que a dona Graça deu, que eu vou jogar no mato. E a outra delas é a Alexandrina me deu semente de coentro da Bahia. Então eu vou plantar num canteiro porque eu quero ter coentro aqui. Apesar que coentro exige um pouco de cuidado, mas eu vou plantar porque eu gosto de coentro, né? Então sempre vai ter um pouquinho aí para mim. Enquanto eu não achar um coentro que é perene, que ele parece uma folha de margarida, uma plantinha de margarida, que esse assim não morre. Esse aí parece que é coentro indiano, já ouvi falar esse nome.
É o mesmo cheiro e sabor do coentro, só que ele não morre, ele é perene. Você não precisa cuidar dele do mesmo jeito que o outro, né? E também tem uma outra que é o açafrão, que ontem eu comprei com a Margarida na feira de orgânico lá em São Francisco Xavier. E eu quero plantar pelo menos um pé de açafrão aqui para mostrar para as pessoas. Até porque a flor do açafrão é linda, né? Ela é muito bonita. E eu quero ter para quando as pessoas vierem falar assim: ah, esse aqui é o pé de açafrão, porque eu gosto que as pessoas aprendam como que é o pé das plantas, porque elas podem reconhecer. Que nem o meu vizinho que não conhecia a Ora pro Nobis, eu mostrei a Ora pro Nobis para ele, aí ele descobriu que no meio do mato tinha na casa dele. Ele Já já identificou. identificou e aí ele me chamou hoje, aí eu fui lá ver e realmente é a Ora pro Nobis. E eu não sabia dessa Ora pro Nobis, essa que dá uns galhos compridos, que é a espinhenta, né? Eu não sabia se ela era nativa ou não. E aí eu dei uma pesquisa, parece que ela é nativa da América do Sul. Então é legal as pessoas sempre terem uma noção de como que a planta é, mais ou menos. Um dia, se você encontra no mato, espero que vocês não precisem, né? Mas se estiver precisando no mato, vocês vão saber se virar no mato e comer essas plantas que são comestíveis, mas que não vende no mercado, né? Só tem na natureza, na mãe natureza, né? Bom, então eu vou lá buscar a sementinha, tá? Pode dar uma desligadinha. Bom, pessoal, essas aqui são as sementes que a dona Graça deu. E eu vou jogar no canto ali. Vamos no cantinho É ali. semente de quê mesmo? Semente de melão de São Caetano. Ah. Como ela é nativa, né? Ela, ó. Eu espero que vai nascer. Oh. Faz de conta que foi um passarinho Fez um que aleluia. cagou lá, né? É. Bom, agora eu vou plantar o açafrão. Como eu não tenho esse açafrão aqui em casa, né? Plantado. Eu comprei bastante, comprei um meio quilo de açafrão, porque é uma planta muito legal. Eu gosto de usar em salada, umas fatiazinhas, né? E na comida, porque dá gosto e dá cor. E o açafrão, eu descobri que ele é antioxidante, ele ajuda no combate ao câncer, ele tem propriedades antibacterianas também. E fora outras coisas que eu nem me lembro, diz que ajuda até no tratamento Do Alzheimer. do Alzheimer, isso. Estudos grandes e sérios com Isso é. vários médicos estão falando sobre isso. E tem mais uma coisa, na diabetes também, no tratamento auxiliar da diabetes. Então, ó, tem pesquisa que a população indiana e indonésia que consome isso aqui tem baixíssimos níveis de câncer. Por quê? Porque isso aqui é anticancerígeno, ajuda a você não desenvolver câncer, né? E depois, porque na Indonésia e na Índia, eu já fui nos dois países. Eles comem muita comida natural, eles comem pouquíssimo. Na Índia, talvez porque eles são pobres, muitos, né? Porque isso é uma bênção. Você acaba não tendo dinheiro para comer porcaria, né? E na Indonésia também, as comidas são muito cruas e preparadas na hora. O povo come na rua, mas aí come comida natural. Não tem, é tudo preparado ali na hora, sabe? Com ingredientes. Não come coisa Isso, industrializada. não come coisa industrializada. Obrigado, Dino. Então, assim. Além disso, tem o açafrão, que acompanha esses dois povos há milhares de anos, né? Então, assim, tem que ter na sua casa. Isso aqui é uma planta muito legal que todo mundo devia ter. Dá para cultivar até em vaso, gente. Sabe o que Tá? é legal? Tem uns raladores que são desse tamanho, assim, pequenininho. E é legal para ralar ele, para pôr na comida, porque ele fica bem pititico, raladinho, bem pequenininho. Olha que cor linda, maravilhosa. Só Ó, ele pela. lembra gengibre, mas olha como a cor Sim, é ele é parente do diferente. gengibre, mas ele tem essa cor aqui. Maravilhoso. Ah, olha, eu não sei o que que Cheira, tem. gente. Imagina o cheiro gostoso, assim, que faz Olha a só de cor, é entrar um sol. no corpo já dá saúde pra gente. É um sol entrando no corpo, ó. Legal. Bom, vamos plantar num lugar especial, né, gente? Por favor, depois dessa. Ele você pode quebrar em pedaços e plantar em vários lugares ou não? Pode. Pode? Pode, isso aqui dá várias mudas, mas eu vou plantar uma só ali naquele canto. Tá. Amor, demora quanto tempo para começar a dar? Olha, se a gente estivesse no verão, isso aqui já aqui, uma semana, 15 dias já estava soltando broto. Mas no inverno eu acho que vai demorar um pouco mais, 1, 2 meses. E assim, ele desenvolve bem as raízes quando está chovendo e quando faz calor. Então agora ele não vai dar raiz, ele vai só se fixar na terra. E só depois, lá para o mês de fevereiro, março, que já vai dar para a gente colher.
Nós estamos Tá, em no julho verão, ainda. então. É depois do verão. É que nem o gengibre, assim. Quando ele se desenvolve, ele dá aquelas raízes mais macias, né? Só que esse aqui não. Esse aqui é fibrento, mas você pode ralar, que nem você falou, no Sim. ralador. Você pode secar ele no forno, no forno bem baixinho. E depois misturar na Na sua comida. comida com sal, bater no liquidificador, né? Outra forma muito legal é você colocar no suco. Fazer um Também. suco de laranja ou limão, Isso, cenoura boa e ideia. coloca, não precisa ser grande quantidade, não. Coloca só um pedacinho, baixa no liquidificador e já toma de uma vez. Isso mesmo. Pode pôr gengibre também. Então, isso aqui normalmente ele já daria assim, só de enfiar na terra, mas eu vou ajudar ele com uma terrinha, né? Porque eu acho que ele é uma planta muito boa. Vocês viram? Só colocar. Deixa eu mostrar ele aí. É, só colocar. Um dedinho escapou, a gente vai lá, certo? E joga uma terrinha por Bonitinho. cima. E aí eu vou botar a proteção, porque aí eu tenho que lembrar que ele tá aí. Põe a pedra para lembrar e depois fico. O que será que tá aqui? Não, mas aí quando sair a gente descobre, né? Bom, agora faltou o coentro da Alexandrina, que nós vamos plantar aqui, nessa terrinha. Ó, a Alexandrina ensinou pra gente que o coentro, pra você plantar ele, é legal você dar uma batidinha na semente, sabe? Pra quebrar a casquinha dela. Aí a gente faz um espalho aqui nessas linhas. E cobre com um pouquinho de terra Deu para dizer. e bate. Cobre com um pouquinho de terra. Cobre com terra. Cobre com terra. E bate. E aí eu guardo para a próxima vez. E vou jogar água aqui agora, porque então, a semente precisa de água, né, para brotar. Então vou jogar bastante água aí. Certo. Bom, gente, eu acho que era por hoje era isso aí. Façam na sua casa. A sua saúde vai agradecer, saúde física, mental e espiritual, que nem eu falei para vocês da outra vez. E até a próxima, né? Quer falar alguma coisa, Adriana? Quebra o cimento do quintal. Quebra o cimento do quintal, bota a terra, que vai ser muito mais gostoso. Você vai diminuir a temperatura da sua casa e vai ficar mais fresquinho. Você vai ter um jardim de beleza e de saúde, né? Diminui o estresse. E aumenta a sua amor pela vida, certo? Certo. O que nós vamos fazer agora, mano? Você não quer falar nada? Dar um recado para a humanidade? Para os nossos seguidores? Ah, eu queria dizer exatamente isso que eu acabei de falar. Quebra o cimento do quintal, gente. Tenham coragem, sabe? Tira o cimento da frente da casa, do lado da casa, e coloca flor na frente, coloca comida atrás, verdura, legume. Plantem. Vocês vão ser mais felizes, vocês vão ser menos estressados e vai ter alimento. Olha que coisa boa. Alimento puro, Que né? coisa legal, você tá lá cozinhando. Ah, preciso de uma salsinha, vai no quintal e pega. Ah, preciso de cebolinha, vai no quintal e pega. Ah, alface, filho, pega alface ali. Não é coisa boa? Isso é bom, isso é legal. E vai ensinando as crianças, né? Porque Os filhos podem participar disso, né, pois é, eu também. vi meu pai fazia horta em casa, né? É. Eu acho que eu acabei despertando para isso muito por causa dele. Então, o filho vê o pai fazendo, se modificando, ele vai se modificar também, Pois é, e né? meu pai tem certeza que aprendeu com o pai dele, que veio pobre lá da Espanha e teve que penar aqui no Brasil na agricultura para depois poder pagar o estudo do meu pai, para depois o meu pai ver que eu não queria ir na escola. Porque a melhor escola eu já tinha, que era a escola que ele deu, mostrando mexer com a terra, né, e todas as outras coisas que ele fazia em casa, que ele tinha uma oficina em casa. Eu acho que eu aprendi muito mais com ele, com essas coisas, do que qualquer escola aí podia me ensinar. Debulhar o trigo, recolher cada bago do trigo, forjar
já no trigo o milagre do pão e se fartar de pão. Afagar a terra, conhecer os desejos da terra, se o da terra propicia estação e fecundar o chão. Decepar a cana, recolher a garapa da cana, roubar da cana a doçura do mel, se lambuzar de mel. Abelha. Abelha. Eu não tinha reparado que essa música tinha a ver com abelha. Vem, Zé, vem falar tchau. Vem falar tchau, Zé. Olha lá com a sua mãe. O Zé, gente, ó, o Zé teve que cortar os pelos, porque vive, ele vem pra cá e fica cheio de carrapicho. A cara. Ele quer ser da roça. Ele é. Ele é um cão roça. É. Esse cão não é de pet shop, por não, favor. Ele é um cão roça. Ele não é de pet shop, ele não pede shop. Não, mas ele pede ele roupa. Ele pede roça. Teve gente que falou assim, imagina um cão da roça com roupa. Mas, gente, aqui é muito frio. Mas ele gosta de vestir roupa, né? Gosta. Ele dá as mãozinhas pra pôr a roupa. Ah, é? Educado, hein? É porque é frio, gente. Ele é um filhote. O Zé tá fazendo agora 4 meses. Uhum. Fala alguma coisa aí, Zé. Eu falei, eu amo minha mãe, meu pai. Um beijo pra minhas irmãs, meu irmão. Ai, é. Acabou, né? This is it.